Eu só quero um telefone e internet. Quanta gente absurda certa vai morrer a comer. Teus abraços não são nada para mim. Eu só quero um abraço onde se levar a nadar. Eu só celo, celo, celo sul. Eu só celo, celo, celo sul. Eu só celo, celo. Céu azul, o céu, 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 quando a ciência faz um coração, deixa-os lá vagando pela web, no zoológico da criação, nossos mínimos não sofrem ofensas. Qual é o linda nossa cabeça? Eu chego na nossa consciência. Qual é o link da nossa cabeça? Cadê o chego da nossa consciência? Ego, surfes, tristes pra sempre. Ego, surfes. A gente tem pessoas, para você ter uma ideia, que gastam online semanalmente de 40 a 80 horas. Então é um tempo assim. É quase uma cadeira extra na internet. Uma outra pesquisa de uma empresa mundial de tecnologia mostra que 62% dos jovens de 15 a 18 anos usam as redes sociais assim que acordam, enquanto o resto do mundo adapta. A voice of film, a video game. Consola sem emotion. A paz do filme 15M film. Temos mais de 50 mil modelos cada año, en el caso de Zara prácticamente 20.000, porque además nosotros lo que tendemos a hacer es esto que he dicho así suena muy sencillo, es tremendamente exigente.